Estão batendo na porta. Estão batendo na porta. E ela reclamou? Claro que não. Então deixa eu dormir, mulher. Vou de casa. Checa, acorda. Checa, acorda. Tá amarrado no bar em cima do poço, mulher. Não amola. Não é nada disso. Levante que tem gente aí na porta. Ah, Cristóvão Colombo. De jeito não há quem possa trabalhar cedo, mulher. Poxa, a noite inteira eu não dormi. Você levantou umas 10 vezes essa noite, hein? Ah, é, acende lamparina, apaga lamparina, acende lamparina, apaga lamparina. Diabo, chega de manhã, é chororó no coador, tropé de cavalo. Ó, só falta bater o sino da igreja também. Já não falta mais nada. Já vai, Infortúnio!